Gente, após ataques de piranhas a banhistas no balneário municipal, professores da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, da UFMS, analisaram o porquê do surgimento desses peixes e dos ataques registrados. O balneário municipal de Três Lagoas chegou a ficar interditado no começo de janeiro após relatos de banhistas que teriam sido atacados por piranhas. Além de fechar o local por alguns dias, a prefeitura, em parceria com a Polícia Militar Ambiental, realizaram uma varredura no local e capturaram 23 piranhas. Diariamente, um servidor da prefeitura mergulha no balneário para saber como estão as condições do local. Professores da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, UFMS, chegaram a fazer um levantamento para a prefeitura sobre o surgimento das piranhas no balneário. A professora de biologia da UFMS, Maria José Vilela, explica o porquê do surgimento desses peixes nesta época do ano e dos ataques. Nessa época do ano, final, entre final do ano, começo do ano, geralmente é o período de maior ocorrência de reprodução de piranhas e de várias outras espécies de peixes, né? Mas entre eles, entre essas espécies, também das piranhas. E as piranhas se reproduzem guardando os ovinhos, a desova, em vegetação. Às vezes até no fundo do rio, até no leito, cavam um ninho ali e eles ficam guardando. Eles guardam, né? Guardam no sentido de proteger. Então, os pais ficam protegendo aquela desova, até que haja a eclosão e os peixinhos já se formem, né? A partir da eclosão do ovo. Então, nesse período em que eles estão guardando essa desova, eles podem atacar. Se a gente, por exemplo, a gente ou qualquer outros peixes que cheguem perto, né? E que eles vejam aquilo como uma ameaça, eles vão atacar. E eles podem fazer a mesma coisa com pessoas. Então, se a gente está chegando muito perto da vegetação aquática, onde eventualmente tem a piranha com desova, elas vão atacar, né? Mas é um ataque que é uma resposta de defesa dela, né? Ela não está atacando assim deliberadamente, ela está respondendo para a proteção da sua prole. O problema é que, como elas têm uma dentição muito desenvolvida e muito cortante, né? Os dentinhos da piranha são lâminas de corte, né? E então, um beliscão que ela dê numa pessoa, ela já vai arrancar um pedacinho de pele dali, no mínimo, né? Às vezes até fazer um ferimento maior, dependendo da situação. Essas piranhas que nós temos aqui não são piranhas que alcançam tamanhos muito grandes, né? Como, por exemplo, nós temos espécies no Pantanal que são muito mais perigosas nesse aspecto, né? Que tem uma boca, uma dentição com uma capacidade de mordida muito mais forte, assim, capaz de causar um estrago até maior. Mas isso não tira das nossas espécies aqui o risco de que isso também aconteça. Maria José explica o que precisa ser feito para evitar esses peixes na área do balneário. No caso, por exemplo, do balneário, foi o que nós falamos. Há uma medida que pode evitar a concentração delas ali dentro da área de banho é manter a área de banho livre de vegetação nesta época particular do ano, principalmente, né? Porque é o período em que elas estão desovando. E se elas forem desovar ali dentro, elas vão guardar os ovos dentro da vegetação. E a pessoa está brincando, a criança está brincando, não percebe às vezes que se aproximou demasiadamente de um banco de macrófita que tem ali. Então, uma medida boa para aquele quadrado ali é a retirada manual mesmo da vegetação, né? Dessa forma, elas não vão ser atraídas para aquele quadrado, porque ali tem a grade de proteção, mas eventualmente elas podem saltar por cima da grade. Se elas veem que do lado de lá tem um campinho bom lá para guardar a prole, né? É que nem vaca, vamos dizer, fazendo, não tem nada a ver, mas assim, fazendo uma comparação, né? Se o pasto do lado de lá está mais verde, ela vai querer fazer todo o esforço para chegar até lá. Então, mantendo essa área livre de vegetação, né? Mesmo com a retirada manual mesmo, não precisa de usar veneno, não precisa de usar maquinário, porque a área ali não é tão grande assim, né? Dá para se fazer uma limpeza manual. E dessa forma evita a utilização daquela área como área de nidificação, né, no período reprodutivo.